Maria Filipa de Oliveira Por muito tempo Maria Filipa de Oliveira foi considerada uma figura lendária na ilha de Taparica, na Bahia. Não era para menos. Seus feitos extraordinários, contados de boca em boca, não pareciam mesmo de alguém real. Mas pesquisadores asseguram que ela viveu sim, só que na condição de mulher negra e pobre. Permaneceu apagada dos registros históricos por muito tempo. Descendente de negros escravizados vindos do Sudão, Maria Filipa nasceu em Itaparica. Alta e muito forte, capoeirista habilidosa. Ela era pescadora, marisqueira e trabalhadora. Braçal. Seria só mais uma mulher entre tantas outras mulheres negras que ganhavam a vida prestando serviços na cidade, conhecidas como ganhadeiras. Mas se engajou na luta pela independência do Brasil na Bahia, entre os anos de 1822 e 1823, e acabou entrando para a história. Mas o processo de independência do Brasil não tinha sido pacífico que nada. O exército português mandou esquadras cheias de soldados para forçar as províncias brasileiras a voltarem a ser colônias. O ano era 1823 e o litoral de Taparica estava cheio de embarcações portuguesas aguardando ordens para invadir Salvador. Maria Filipa não teve dúvidas. Liderou duzentas pessoas, entre mulheres negras e indígenas tapuias e tupinambás, para enfrentar os inimigos. O exército de Maria Filipa não tinha armamento pesado: só peixeiras, facões, pedaços de pau e galhos com espinhos, mas tinha a seu favor a astúcia. As moças mais bonitas do grupo atraíam os vigias portugueses para longe dos navios. Uma vez, fora dos seus postos de trabalho, eles levavam uma surra com galhos de cansanção, um arbusto cujos espinhos causam fortes sensações de queimadura. Enquanto isso, as embarcações eram incendiadas. Mais de 40 foram destruídas assim. Em 2 de julho de 1823, derrotadas, as últimas esquadras portuguesas deixaram a Bahia. Maria Filipa voltou à vida de antes, vindo a falecer décadas mais tarde, em 4 de julho de 1873. Mas sua história de coragem sobreviveu ao tempo. De personagem lendária na Bahia, ela se tornou Heroína da Independência, tendo seu nome escrito no Livro de Aço dos Heróis e Heroínas da Pátria em 26 de julho de 2018.